O jogador sabe que nós não fizemos uma partida muito boa. Temos que trabalhar muito essa semana e corrigir o que erramos. Se nós quisermos ser campeões, nós vamos ser, mas não pode ter tanto erro assim. Então vamos trabalhar a semana toda para melhorar o que erramos. Eu, na minha opinião, não foi pênalti. Eu abri o braço, ele que tocou em mim. Então eu tô com a cabeça tranquila. Eu falei até com ele, depois você vai ver e vai saber que não foi pênalti, mas não vai adiantar nada. Ele foi e falou que vai olhar, mas não vai adiantar nada. Eu sou ciente que eu não tive uma boa passagem pelo Vila, apesar de ter sido uma passagem vitoriosa, que foi o título da Série C, eu não participei muito, então isso é normal, é parte do torcedor, provocação, mas eu estou acostumado com isso. Primeiro tempo nós achamos que nós ia chegar fácil, fazer gol a hora que quer, e não é assim o futebol. Nós tivemos, contra o Goianese, nós tivemos, foi o mesmo jogo, entramos meio mole, mas nosso time tem que voltar a trabalhar e tentar buscar os 3 pontos no próximo jogo. A gente tem que usar esse jogo como o espírito, já tem que ser o espírito da semifinal, porque já está muito próximo, não tem mais espaço para erro. Então o futebol é isso aí, é detalhe, tem definido a partida, e agora é vencer o craque e ir lá com o espírito de luta para que a gente possa sair de lá vencedor e chegar forte na semifinal. O Wesley Matos disse que vai avaliar a questão, acho que do CK, né, dos jogadores que estão acima do limite, ou estão no limite também dos cartões. Tá certo, talvez, o Vila aí com um time misto? Bom, é importante chegar todo mundo 100% na semifinal e a gente não ficar perder ninguém. Acho válido e também dá ritmo pro pessoal que não vem jogando, mas se depender de mim, eu tô aí para ajudar e eu quero jogar. Mas a situação do nosso time, pelo menos nessa reta final do campeonato, tá sendo muito boa. Mesmo de 5 jogos, 3 vitórias, 2 empates. Se a gente tivesse esse desempenho no início da competição hoje, nós estávamos brigando por uma classificação. Mas graças a Deus que nosso objetivo, nossa meta conseguimos. Agora continuar trabalhando, temos o último jogo em casa diante do Goiás e vamos procurar fazer um grande jogo para a gente sair da competição de cabeça erguida. A torcida do Vila deve estar até chateada com o Vanilson, né? Porque devia ter tido esse aproveitamento aqui no Vila, né? Um time grande, né? Infelizmente, ele não conseguiu ter esse aproveitamento aqui no Vila Nova. Mas hoje teve um aproveitamento fantástico, fez um grande jogo. Nós temos que valorizar e dar os parabéns também. Acho que o resultado é justo. É justo para o Itumbiara e muito bom para nós. Muito bom para nós. Observações muito importantes para o futuro da competição foram feitas hoje aqui. Então, mais do que nunca agora, quando falarem para vocês que o Vila tem que jogar na frente, com 3 atacantes, com 2 meias, que não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê, tá aí, ó, o porquê que a gente não joga assim. Por que nós temos que jogar fechadinho, às vezes com 3 zagueiros, certo? Você só pode jogar com 3 atacantes quando você tem muita qualidade e muita saúde lá na frente, para voltar, acompanhar os laterais, fechar por dentro. Não é o caso do Vila Nova. Fala, José Roberto, você está olhando para a televisão aqui, para o retorno, pensando, e não está pensando longe, está pensando ali nas entrevistas agora? Fala. Agora sim. O Mazola, ele morreu de tanto pedir a contratação de um centroavante. Eles falam referência, 9, mas é o velho centroavante. E aí o cara chega e ele diz agora, depois do primeiro jogo do rapaz, é que o Vila não pode jogar com 3 atacantes, porque os atacantes do Vila são doentes, não têm saúde, né, para jogar futebol. Ele falou agora que às vezes o Vila jogou com 3 zagueiros. O dia que falamos que ele jogou com 3 zagueiros, que foi contra o Vasco, ele deu chilique e deu aula que não era 3 zagueiros, era uma linha de 4 e o Brunão era o lateral esquerdo. E ele repetiu essa escalação diante do Goiás. Então, um dia ele fala que não são 3 zagueiros, o outro ele diz que são 3 zagueiros, e muito preocupado com a imprensa, né? O Mazola está um crítico da imprensa, e ele tem que preocupar com o time dele. Está preocupado até com o Vanilson, com os gols que o Vanilson não fez em 2015, num time grande, que foi o Vila. O que o Mazola tem a ver com o Vanilson de 2015? Ele tinha que ter se preocupado com o Vanilson hoje, antes do jogo contra o Itumbiara, antes da defesa do Vila dar o mole que deu, não só para o Vanilson, mas para todos do Itumbiara. O Vanilson, o Gilmar, o Nandinho, quem passou por lá teve moleza. Sabe o que eu pensei aqui agora, Jean? Daqui a pouco tem o Evandro.
que alguém lá no Vila Nova chegou pro Mazola e falou, Mazola, esse Vanilson aqui você não esquenta a cabeça não, porque ele passou aqui em 2015 e não fez nada. Esse você pode deixar tranquilo que é fraco. Você sabia que teve alguém lá dentro do Oba que falou isso. Agora, não tem. Eu não sabia que o Vanilson jogou no Vila em 2015. Não, sabia. Alguém contou pra ele. Não teve? Alguma. Claro que teve. O Mazola, ele tá assim... Agora sim, querendo tapar os dourar a pílula, assim, sei lá, quem fala dourar a pílula, assim, eu já disse. Esquisito demais. Assim, a derrota... Pois que... o time pra perder, então. É que a equipe do Vila Nova teve hoje, então. Foi como outras derrotas e parece que não teve aprendizado nenhum. Por que que eu devo acreditar que essa trouxe alguma coisa de ensinamento pro Vila Nova e as outras não? Né? O time do Vila Nova já tem escorregado, já tem não perdido. Não aprendeu goianese, não? É, não aprendeu, mas... Vai aprender a onda, aprendeu contra o Goianese, contra o Rio Verde. Se ele sabia que não dá pra jogar com três atacantes, por que ele colocou? Pois é. E por que quando ele jogou com três e ganhou, ele também não falou isso? E outra coisa, não é por causa disso. Evidentemente, ele pode colocar 10 zagueiros que o time pode tomar os gols lá atrás. Né? O esquema tático dele, o time do Vila Nova já fala isso tem algum tempo, precisa marcar mais de perto, como diz até o próprio Evandro. Deixa o time adversário jogar, tocar a bola, se preocupa. Em fazer a marcação apenas ali no último setor com os zagueiros, não é de hoje, é um time que marca de muito longe, é um time que apenas acompanha, que apenas cerca. O futebol moderno hoje, você precisa marcar de muito perto, né? Você precisa dar o abafa, não deixar ter aqueles lançamentos longos, porque o zagueiro vai perdendo a corrida mesmo, você tem que tomar a bola lá na frente, você precisa apertar um pouquinho mais lá na frente. Então, assim... O Mazola me parece um pouco perdido, sem saber o que vai fazer com a equipe do Vila. E, talvez, com essa dica de hoje, vai colocar ali 3, 4, 5 zagueiros, 3 zagueiros, 3 volantes, né? Dos dois atacantes lá, tentando sair no balão, como era no começo do campeonato. Né? Eu fico preocupado com esse tipo de declaração do treinador vilanovense. Fala, Evandro Gomes. O homem tá bravo, Mazola. Dá a entender que o Mazola escalou os 3 atacantes e torceu para jogarem mal. Porque, pelo que ele falou... Então ele teria escalado porque a imprensa pediu para jogar com 3 atacantes? Não deve ter sido por isso, né? Porque uma coisa que eu observei no jogo de hoje é que quando o Vila jogava com o Alisson e com o Moisés apenas, as bolas que chegavam lá, todas pelo alto. Aí hoje ele colocou um jogador alto como centroavante lá do Vila Nova e não chegou uma bola alta. Quando ela não chegava no chão, chegava à meia altura, tanto que... O Yuri perdeu um gol, né? Chegou foi na né? cabeça do zagueiro e ele fez o gol. Exatamente. Então, é assim, muito complicado essa coisa. Também, eu acho que o Mazola, essa preocupação que a imprensa não fala do outro lado, a imprensa fala onde deve falar, onde acha que tem algum tipo de problema. É a missão nossa. Não cabe a ele ficar analisando o trabalho, que só se fala do Vila Nova, se fala do Vila tanto quanto se fala do Atlético e também do Goiás.